Hello, my friends. How are you doing? Today, we are going to learn. We are going to speak English and Portuguese. As you know, my name is Paul. I'm very happy to be with you today. Bom dia a todos. Como você sabe, eu me chamo Paul. Hoje vamos falar inglês. Hoje vamos falar também português. Now, the first sentence we are going to say in English, as I told you, we are going to speak English. We are going to speak Portuguese. The first sentence is Sir, do you understand? Sir, do you understand? If you understand, you say, yes, I understand. The reason of the way you can say, yes, I do. If you don't say, yes, I understand, you can say, yes, I do. If you don't understand, you say, no, I don't understand. Or you can say too, no, I don't. This is English. But now, we are going to translate into Portuguese. Sir, do you understand? Yes, I understand. Or, no, I don't understand. In Portuguese, you say, Senhor, você entendi? Senhor, você entendi? Se você entendi, você diz, sim, eu entendo. Sim, eu entendo. Você não entendi? Você diz, não, eu não entendo. Não, eu não entendo. Você quer traduzir em inglês? Senhor, você entendi? Em inglês, você diz, Sir, do you understand? Para traduzir, sim, eu entendo em inglês, você diz, yes, I understand. Para traduzir, eu não entendo em inglês, no, I don't understand. Não, eu não entendo, no. I don't understand. We are going to continue in English. Another question. What do you look for? What do you look for? Sir, what do you look for? Or you can say in English too. Sir, what are you looking for? What are you looking for? When you look for something, you say, what do you look for? Or you can say too, what are you looking for? What do you look for? What are you looking for? This is English. If I look for something, I say, I look for my book. I look for something. I look for my book. I am looking for my book. I can say, I look for my book. Or I can say, I'm looking for my book. But if I look for someone, or if I'm looking for someone, I say in English. Okay? What? Okay, I say in English. Who do you look for? For something, what do you look for?
Or what are you looking for someone? Who do you look for? Or who are you looking for? And the answer is, I look for my friend. Or, I am looking for my friend. Sir, what are you looking for? I'm looking for Paul. I'm looking for Paul. Now, we are going to translate into Portuguese. Sir, what do you look for? What are you looking for? Sir, who do you look for? Who are you looking for? In Portuguese, is Senhor. Senhor, o que você procura? O que você procura? What do you look for? Or you can say too, o que você está procurando? O que você está procurando? O que você está procurando? What are you looking for? O que você está procurando? Or, o que você procura? Quando você fala português, você quer traduzir em inglês. O que você procura em inglês? Inglês? What do you look for? O que você procura? O que você está procurando? What are you looking for? Eu procuro meu livro. I look for my book. Eu procuro o meu livro. Eu procuro o meu livro. Eu procuro o meu livro. I look for my book. Agora, eu digo, quem você procura? Quem você procura? Who do you look for? Who do you look for? Who do you look for? Quem você procura? Quem você está procurando? Who are you looking for? Who are you looking for? Quem você está procurando? I'm looking for my friend. Eu procuro meu amigo. Eu procuro meu amigo. Eu posso dizer também, eu estou procurando meu amigo. Eu estou procurando meu amigo. Eu estou procurando meu amigo. Posso dizer também, eu procuro meu amigo. I look for my friend. Eu estou procurando meu amigo. I'm looking for my friend. Para terminar, em inglês, sir, do you understand? Yes, I understand. Or, yes, I do. If you don't understand, no. I don't understand. No, I don't. Em português, senhor, você entende? Você entende? Você entende? Você diz, sim, eu entendo. Eu entendo. Você não entende? Você diz, não. Não. Eu digo, não. Eu não entendo. Sir, what do you look for? I look for my book. Senhor, o que procura? O que procura? Eu procuro o meu livro. Eu procuro o meu livro. Sir, who are you looking for? Who are you looking for? I'm looking for Paul. I'm looking for Paul. Senhor, que procura? Senhor, que procura? Que procura? Eu procuro Paulo.
Eu procuro Paulo. I'm looking for Paul. It's all for today. Thank you very much. Thank you so much. É tudo para hoje. Muito obrigado. Muito obrigado.